rapaz, quantos anos na prova? Sabe o que Deus gritou, Gabriel, no meu coração? Sabe o que Deus gritou? Eduardo, porque até então, antes do capítulo 5 de Lucas, o barco de Pedro só conhecia peixe, só tinha peixe, só estava lotado de peixe, não tinha espaço para Jesus. Mas quando a rede sobe vazia, Jesus se torna a prioridade do barco de Pedro. Pega na mão de alguém que está do teu lado. Diga assim para ele, quando Jesus, diga para ele, quando Jesus se tornar a prioridade do seu barco, a pesca maravilhosa vai ser uma consequência. Isso, igual isso, Mateus 6,33 diz o quê? Buscar primeiro do reino da minha justiça, e as coisas serão acrescidas. Então diga para o irmão que está do teu lado. O versículo 8 diz assim: Pedro se prostrou aos pés de Jesus. Ele criou todo um cenário de frustração, só para você entender que o maior lugar que você tem que estar aos pés dele.